E aí galera, suave, começando aqui mais um vídeo pro canal. E acabou de sair, rapaziada, uma nova atualização aí do patch The Best Comebol, a atualização 9.8 de abril, ok? Somente para PC, tá bom, rapaziada? Durante a última semana eu trouxe para vocês duas reviews e uma gameplay. Tá? A gameplay era mostrando a Copa do Brasil 2023, né, pessoal? E as outras duas reviews era mostrando a Série A e a Série B do Brasileirão, ok? Então já está disponível no canal para você estar assistindo, tá? Eu decidi lançar essas reviews primeiro, né? Porque eu tava muito cansado, tipo, e enfim. Então é por isso que eu tô lançando essa review agora para vocês, ok? Porque geralmente eu tinha que lançar essa review, né, para depois estar lançando as reviews das ligas, né, e também as gameplays, tá? Mas eu fiz essa invertida aí, mas enfim, acontece, tá bom, rapaziada? Então é isso, eu vou estar lendo aqui o que veio, né, de novo, de fato, nessa atualização para PC, e depois eu vou estar apenas testando aqui junto com vocês o que é essa atualização. Vamos ver o que mudou na jogabilidade e assim vai, tá bom? Então eu tô com uma cola aqui e é isso. Bora para cima, rapaziada. O que veio nessa atualização de abril da Conmebol foi a nova Copa do Brasil, Betano 2023, que já está disponível no canal, igual eu falei para você estar assistindo, né, mano? Foi um jogo muito foda, foi um golaço de falta, cê é louco, insano, tá ligado? Mano, foi um jogão entre São Paulo e Sport, tá, rapaziada? Assiste lá, fechou? Novos técnicos para a Master Liga, que são Fernando Lázaro, Renato Paiva e também o Pepa, isso mesmo, Pepa? Enfim. Eu acho que é isso aí mesmo. Novo modo de dificuldade Ultimate, cara. Para quem gosta de desafios e bastante dificuldade. Modo Ultimate. Que loucura, hein, velho? O modo difícil, hein? Realmente, pelo amor de Deus. É o que eu não quero mostrar aqui para vocês, tá ligado? Mais de 30 jogadores. Da base criados e com faces escaneadas, Série A e B do Brasileirão completamente atualizadas no quesito de elencos e uniformes que eu já mostrei para vocês que está disponível aí no canal, fechou? Todos os jogadores da Série A com seus valores de mercado reais de acordo com o Transfer Market, enfim, alguma coisa assim. Tá falando aqui que os valores aí dos jogadores brasileiros estão reais, estão atuais aí no mercado. Acho que é isso, tá? E é isso, rapaziada. Enfim, agora é só jogar, tá ligado? Não tem mais o que falar mais, não. Bora pra cima, meu parceiro. Partida local. Cara, vamos ver o que pega aqui, velho. Que time eu vou escolher, mano. Eu vou com o meu São Paulo. Ah, moleque! Ah, mas Nero, quando que você não vai com o seu São Paulo, né, pai? Fala pra mim. Ai, Jesus. Mano, e o Santos tá com esse novo emblema, né, rapaziada? Com uma coroa aí, pá, homenageando o Rei Pelé. Então vai assim mesmo, São Paulo contra Santos, tá bom, rapaziada? Bom, aqui começou a chover, então, né, mano? Se captar aí no áudio, é nóis. Eu vou colocar aqui profissional, 5 minutos, tá? Já tá aparecendo aí. Ah, moleque, mano, os gráficos é muito foda, velho. Bom, mano, aqui a gente tem 9 uniformes cada. É muita coisa, né, rapaziada? Tá maluco, meu parceiro. Eu vou deixar essa aqui mesmo. Vamos ver aqui a do Santos também. Bora. Beleza. Deixa eu escolher aqui
E segundo aqui, estádio já é no automático, então a gente vai no Morumbi, tá? É, plano de jogo. Eu não mexo, né, rapaziada? Tá? Então é isso. Erisson, cara, que fez 2 na Sul-Americana, então eu vou deixar ele no lugar do Caleri, tá ligado? Porém, aqui tá com overall 75, cara. É, enfim. Poderia ter mais. Pode ser aí por causa do jogo, não sei. Meio que imitando um pouquinho o FIFA, tá ligado? Aumentar o overall aí de acordo com, né, o que ele faz nas partidas, o desempenho dele, né? O desempenho do jogador. Mas, enfim. Então, é isso, rapaziada. Não tem muito o que mexer mais, não. Bora pro jogo, então. Para você ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Deixa para você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos, então a gente aproveita enquanto os times vêm pro campo. Esse gráfico é muito foda, mano. Jogando no controle de Xbox One, mano. Não quero desfazer dele, não, cara. Eu quero pegar o seu Zess, tá ligado, mano? Vamos lá, rapaziada. Clichou. Eita, não. Calma. Calma. Agora sim, clichou. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Vai pela primeira vez tocar a bola no campo de ataque. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Cruzamento, olha o toque de cabeça. Outra chegada, bola na área, cabeçada perigosa. Felipe Jonathan vai na base do lançamento. Parte para o campo de ataque. Tenso, não consegue, caramba, chegar no campo de ataque e criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta. Está saltando o meio de campo. Aí dificulta para os atacantes. Olha que gol. A bola! E o gol! Você é burro, mano. Você é burro, mano. Você é louco, mano. É uma delícia fazer gol assim, né, mano? Toma. Ai, mano. 1-0. Ai, Jesus. O interessante é que o jogo começa... Ai. Dando pra gente um cartão de visita interessante. Olha como vai ser o jogo. Muito bom, se muito for bom. Assim, nesse ritmo, nesse pique. E vai ganhar só o arremesso lateral. Nossa, você esperou bola, passar hein? Lindamente. Chamando na área, chamando na área. Cabeçada! Foi na medida, cara. Cabeçada pra fora! Se você olhar, foi na medida, olha isso. Ó. Esperei passar, ó. Dei aquele break, pô. Esperei o pessoal passar. Olha isso, mano. Foi... Só burrice, pai. Que eu mandei certinho pra você, tá?
Mais uma bola esticada. Opta pelo lançamento. Bateu pro gol! Mano, pensei que tava impedido, né, mano? É um gol desse, velho. Os fogos, os fogos. Ó, usou habilidade, tocou, boa bola. Nossa, mano. Que adiantada monstra, hein, velho. Segura Lucas Lima. Foi boa a bola, hein. Tchau. Não. Tomou um encontrão. Legal do seu árbitro. Caso, mano, se fosse. Joga longa lá pro campo de ataque. Se fosse bem. Tá ligado? Só um pouquinho só. Que eu fiz aqui, que eu cliquei aqui, né? Só que ele não quis dar o toquinho. Luciano. Assim eu não consigo passar. Impressionante. E acabou com a história do ataque. Não consigo passar assim, só dando uns toquinhos, tá ligado? Olha, tá vendo? Sempre falta, mano. Oxi. É, burra. Nathan. Nathan. Faz o jogo fluir mais pra sair aí do campo de defesa pro campo boa. De ataque. Boa. Ah. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Busca no meio, faz um lançamento longo. Ah, é, mano, mas que jogo gostoso, mano. Aqui, óbvio, fim do primeiro tempo. Tipo, mano, que nossa foda de gameplay, rapaziada. Nossa, mano. Isso aqui tá insano demais. Vamos lá, então, pro segundo tempo, rapaziada. O jogo começa o segundo tempo. Também é... não dá, né? Fica um espaço muito grande entre os dois setores, né? É aquela história de preencher o meio campo, criar no meio campo para oferecer aos atacantes jogadas de gol. Dominou, empate pro gol! Gol de quem? Gol do São Paulo! Tomou conta do jogo, né? Assim, não é, é claramente, assim, ela dominou completamente. Vem, mas assim, fez o primeiro gol, depois começou a ter um controle, até pela experiência dos jogadores, menos a formação. E acabou no segundo gol, se continuar dois o jogo dessa maneira, pode até fazer mais gols. Valeu, valeu. Toca a bola à frente. Cruzamento para toque de cabeça! Tudo bonito, né? Faltou mais precisão na cabeçada. Tá. Dodge jogou bola lá à frente. Nossa! E depois chegou perigosamente! Lindo gol! Gol! Gol do Santos!
bom. E é natural que isso vá empolgando o time, empurrando o time. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo. A chance do gol! Gol! É de quem? É de quem? Gol do São Paulo! Que já pesava mais, agora tem mesmo um monte de quilo. Foi falta. Chegou atropelando. Faz a jogada. Torcida gostou da vontade ali na hora. Nossa, da dividida. Nossa, mano. Não consegui recuperar ainda. Mas olha, Rafael, dá uma boa, tio, mano. É burro, é? Franco. Natan. Boa bola. Esse chegou perigosamente! Passa perto sem desvio. Aí não tem como não também, né? Mais um na rede! Já abriu lá na direita. Pablo. Ah, mano. Fica com o arremesso lateral. David. Mais uma bola esticada. Faz a bola esticada. Dá pra bater no gol. Afasta o perigo. Bateu de primeira. Hoje eu tô muito usado já nesse jogo. Já tô. Vai terminar. Tá ligado, cara? Árbitro. Mano, eu quero fazer e jogo. Aqui, o jogo mas, está encerrado. Mais coisa, velho. Capadinha, guilão. Tô nem aí, mano. Muito mas... bem. Você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, então, com a esse foi o vídeo, certo, rapaziada? Com a chuva da brada você aqui, tá essa noite de quarta-feira. Mas é isso, tá? Se você curtiu, deixa o seu like para ajudar, que é muito importante. Se você é novo por aqui, se inscreva no botãozinho aqui abaixo e do lado ativa o sininho das notificações. Assim, quando eu lançar mais vídeos, mais atualizações como essa, o YouTube sempre vai te notificar. Demorou? Então é isso, rapaziada. Tamo juntão, aquele forte abraço e falou! É nóis!